Mate, o que a gente vai fazer? Não podemos buzinar, porque o Frank vai ficar muito irritado e vai matar a gente. Não faço ideia mais. Olha, podemos tombar alguns tratores agora, que estão bem ali. Mas a gente tem que buzinar antes que o Frank pegue. Vamos! Ui. Quem é o Frank? Mate, pode voltar agora. É só para buzinar eles antes que o Frank pegue. Mas foi você que falou mesmo. Verdade mesmo. Meu onço, tratores são tão idiotas. Mas preocupa não, McQueen. A gente está bem mesmo. Verdade, a gente não faz mesmo. Acho que a gente tem que voltar para pegar a estrada de novo ainda mesmo. Ok, you're right for your miss. Pode ser mesmo chique mesmo. Mas eu não tenho uma buzina. Franguinho. Franguinho não, peraí. Pá. Ok, para. Eu vou fazer isso sozinho mesmo. É o Frank. Acho que o Frank vai pegar você, hein? Vai. Antes que ele te pegue. Vai. Mas eu tô mais rápido. Corra, senão ele te pega.